Olá, meus amores! Tudo tranquilo? Aqui é a Kátia e hoje eu venho com GTA V Online. Estou aqui na conta do meu noivo Johnny Ringo para mostrar a belezinha que saiu hoje. O gasto de dinheiro de hoje, que é o P996 Laser, 6 milhões e 500. Quem não se lembra da sua primeira vez? Parece que foi ontem. Roubar um hipercarro delicado, pegar a rodovia rumo ao norte, usar a rampa de terra com velocidade suficiente para saltar 60 metros sobre a cerca do Forte Zancudo, desviar dos disparos de armas menores, roubar um P996, inserir firmemente um cartucho de 120 milímetros na sua entrada e curtir sua cadeira junto ao ringue durante a queima de fogos. Mas agora que está mais velho, sabe, você está pronto para um caça tático todo seu. É a hora de amadurecer. Bom, gente, a gracinha aí, ó, dá para uma pessoa e é esse daí, ó, pequenininho, caro. E caro. E essa tela rosada. Entramos e vamos modificar a aeronave, que é baratinha e pô, modifica porra nenhuma, basicamente. Faz o quê? Pintura. Acabou. Então, assim, você compra uma bagaça dessa, caro, pra quê? Pra mudar a cor. Só isso. Não tem mais o que fazer. Sinceramente, ao meu ver, por mais que eu goste ou que eu não goste ou sei lá o quê, que perda de dinheiro. Vamos sair do hangar. A criança, essa daí, ó. Temos mísseis, teleguiados, canhão. E só isso, gente. Só isso aí. Para quem tá com dinheiro, ou para quem que goste, né? Sinceramente, sinceramente, não vou não. O último, que foi o Apache. Aliás, o Hunter. Foi bem mais barato. É um helicóptero, bem mais barato. E com bastante utilidade. Assim, digamos que, né? Aliás, pra falar a verdade, vai ser bem mais útil, né? Acredito que a grande maioria da população vai utilizar mais o Hunter do que ele. Mas, para quem gosta e quer encher espaço e tem dinheiro para comprar, temos aí esse P996 Laser. Enfim, achei o Hunter muito mais útil, muito mais barato, né? Mas, vai entender a Rockstar e os seus valores. Bom, meus amores, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal, ativem as notificações para ficarem ligadinhos em vídeos e lives. Beijo!